seu travesseiro Toque de Rosas Dois Amores, a linha de travesseiros que une dois enchimentos especiais. De um lado, o viscoelástico, material desenvolvido pela NASA, tecnologia que se molda aos contornos do seu rosto, aliviando a pressão e trazendo maior conforto. De outro, o látex, especialmente pensado para lhe oferecer uma ótima resiliência, ou seja, o ponto ideal de suporte e sustentação que seu corpo precisa. Tudo isso com um revestimento de malha dupla em jacar, com toda a delicadeza e maciez da linha Toque de Rosas, produzida em alto relevo para o melhor conforto e bem-estar. Ah, e mais um detalhe importante, os travesseiros Toque de Rosas Dois Amores possuem em sua capa tratamento de íons de prata, que eliminam ácaros, fungos e bactérias. Delicadeza, qualidade e bem-estar. Apaixone-se pelo travesseiro Toque de Rosas Dois Amores.